Muito bem, alunos, continuando nosso estudo aqui de lógica e matemática discreta, né? Ou álgebra de Boole. Todos esses tópicos estarão sendo estudados aqui. Peço sempre que você assista o vídeo até o final, né? Marque um joinha aí para o professor. Estamos aqui nas operações lógicas, então vamos comentar sobre as operações. Vídeos bem pequenos, né? Depois a gente vai em vídeos maiores nos exercícios. Então, olha que legal. Que a primeira operação mais básica é a negação. A negação é a única operação unária. O que é unária? Ela pode acontecer em cima de uma proposição simples só. As outras todas, né, vão ser operações entre duas proposições simples. Então, são operações binárias. Tranquilo? A negação, ela é a inversora. Né? Se é zero, ela transforma em 1, se é 1, ela transforma em zero. Então ela inverte o sentido. Somente isso. Né? Então nós temos para aqui, até no valor lógico, né, lá, se o valor de P é 1, de P', ou P barrado, ou a negação de P, será zero. Né? Então a gente pode falar, eu falo normalmente, tem hora que eu falo P', tem hora que eu falo não P, tem hora que eu falo P barrado. É sempre o inverso de P. Então se P é zero, P' é 1. Se P é 1, P' é 0. É inversora. Tá? Temos até aqui alguns exemplos que mostram, né? Se 1 mais 4 é igual a 5, isso é verdade. Então 1 mais 4 diferente de 5 é a falsidade, é a negação. Correto? Então se João é estudante, é uma falsidade. Tá? João não é estudante, vai virar verdade. Eu é que determino qual que é o início, se é 0 ou 1, né? E depois a outra vai ser invertido. Ok? Somente isso. A gente pode também falar aqui, né, outras maneiras de falar. Não é verdade que João é estudante, é falso que João é estudante, ou João não é estudante. Então a gente usa esses termos, todos são corretos, né? Não tem assim uma rigidez quando a gente vai escrever as frases negadas, não. Tranquilo? Ok? Então, bem pequenininho esse vídeo. Joinha aí, vamos para o próximo. Cada um vídeo eu vou fazer de uma das operações. Vamos lá para a próxima operação.